Gente, foi meu filhote nascer. Meu filhotinho é pretinho. Olha lá, tá nascendo, gente. Olha lá, tá nascendo. Ele mesmo empurrou. Ele empurrou, gente. Olha lá, tá nascendo. Pretinho, gente, o filhotinho. Nasceu o primeiro filhotinho, gente. Que gracinha. Nossa, muito lindo. Parabéns, riqueza. Você conseguiu, meu filho. Nasceu o primeiro filhotinho. Primeiro filhotinho, gente. Que lindo. Pretinho. Já dá pra ver aqui que ele é pretinho. Aí que ele tá tampando um pouco ali. Mas tá dando pra ver aqui que ele é pretinho. Momento ela corta o cordão umbilical, né, do cachorrinho. Ela mesma corta. Então nasceu, gente. Já nasceu, já quer mamar. Tá chorando. O filhotinho tá chorando. Filmar um pouco, vamos ver se eu consigo filmar direitinho. Tá vendo, filhotinho? Esse é o meu filhotinho, gente. Ó, o primeiro filhotinho. Gente, é muito pequeno esse filhotinho. Veio pra nascer quatro filhotinhos mesmo. Porque é muito, muito pequenininho. Tá chorando, tô chorando. Olha pra você ver, gente, já nasce tocando um pentinho. O instinto dos cachorrinhos. Já nasce procurando os peitinhos. Gente, é pretinho. Deixa eu ver se é fêmea ou se é um macho. Eu me digo que é um machinho, gente. Nossa, é um machinho. É macho. Esse é um machinho, gente.
muito lindo, gente. Pra nascer mais um. Então é isso aí, gente. Primeiro filhote já nasceu. E eu vou deixar ela quietinha agora, tá bom? Aí tá mamando, ó. Tá mamando. Eu falei que é macho, mas eu tô achando que é fêmea. Eu falei macho, mas é fêmea. Parece que é fêmea. Parece que o primeiro é fêmea. Igual a mãe, pretinho. Tá, esse foi o primeiro filhotinho, gente. O tamanho do ratinho. Muito pequeno. Ah, é macho mesmo. É macho mesmo, tá, gente? Confirmado, ele é machinho. Machinha, outro Rex. Então tá, gente, é isso aí. A gente nasceu mais um, ó. Marronzinho. Engraçado que quando eles ficam muito paradinhos, a riqueza dá uma mordidinha neles de leve, pra eles chorar e procurar o peito. Ó. Vai nascer mais, viu, gente? Nasceu dois machinhos. Me parece que é dois machinhos. Só que a gente quando o filhotinho assim, que eu não tô querendo pegar neles. Não tô querendo pegar neles, não. Não tá dando pra ver direito. Mas já nasceu dois filhotinhos. Bonito, lindos filhotes. Parabéns, viu, riqueza? Gente, nasceu mais um. Parabéns, riqueza. Nasceu mais um, gente. É marronzinho. Eu não sei se é fêmea. Ou se é macho. Já tá mamando. Nasceu mais um. Riqueza tá chorando. Ela vai nascer mais, gente. Vai nascer mais um ou mais dois. Gente, que gracinha. Nasceu quatro filhotinhos. Isso é raro de acontecer, gente. Olha lá. Quatro filhotinhos, gente. Dois pretinhos e dois marronzinhos. E eu tô achando que ela vai nascer mais um, gente. Ela tá sentindo dor. Parabéns, riqueza. E eu tô achando que ela tá de trabalho de par de novo. Eu acho que vai nascer mais um. É, riqueza. Foi, meu filho. Gente, que lindeza, meu Deus do céu. É, meu filho. Nasceu, riqueza. Conta pra mim. Oh, gente. Gente, um ratinho, gente. Você sabe o tamanhozinho desses cachorrinhos, é muito pequenininho. Gente, acabou de nascer mais um, olha lá. Tá até molhadinho, ó.
Que lindo, gente. Tá querendo mamar e tá chorando. Gente, eu acho que vai nascer mais um filhote, que ela tá tremendo, tá sem contração ainda. Olha, tá sentindo contração, gente. Não acredito. Eu acho que vai nascer mais um filhote. Não sei, gente. Parece que vai. Não acredito. Mais um filhote, riqueza. Nossa, que chique, gente. Olha, gente. E o Todd tá lá latindo, tá vendo, gente? Tá ouvindo o Todd latindo? Ele tá latindo. Gente, eu acho que vai nascer mais um. É, meu filho, tem mais um filhote pra nascer? Que lindo, parabéns, riqueza. Gente, eu acho que vai pra mais um filhote, viu? Então aguarda aí, gente. Aguarda aí a surpresa. Vamos ver se vai ser só quatro. E quatro, na verdade, já tá muito, mas... Eu tô achando que ela tá sentindo mais contração, ó.